Olá, meninos e meninas do YouTube. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, o canal Cida Natureza. Hoje eu vou fazer o replantio aqui da minha eras e quero compartilhar com vocês aqui. Porque a eras, na verdade, é uma planta rastejante, né? Ela é mais usada para cobertura de jardins, né? E tal, mas só que ela também cresce como uma samambaia, né? Assim, pendente. E tanto também pode, né, crescer para cima, se você colocar alguma coisa para ela grudar, né, porque ela vai criando raizinhas assim, ó, ao longo do seu caule, né? Então ela gruda na madeira. E eu ganhei essa aqui, ó, nesse vasinho velho aqui, até amarradinho de arame, e ele veio assim com essas cordinhas aqui, tipo fibra de anzol, ó, amarrada nesses troncos aqui, ó, para ela subir, né? Só que eu percebi assim que ela não estava muito bem. Sabe a planta que não vai, nem fica, paralisa? Aí eu fui ver o substrato dela. Já estava um substrato velho. E olha aqui, ó. Ó, tá igual um terrão. Tá vendo? Tá igual um tijolo. Uma pedra bem, uma terra bem, bem dura mesmo, ó. Pra bater que não quebra. Então eu resolvi fazer o replantio dela. E nós vamos falando sobre ela enquanto isso. Vou mostrar para vocês aqui. Vou mostrar para vocês aqui o substrato que eu preparei. Tem muita gente que é muito encucada com substrato, gente. E substrato é tudo aquilo que a gente manipula. Se você misturar terra de quintal com esterco, é substrato. Se você misturar areia de construção com outro material mais drenável, assim, para rosa do deserto, também é substrato. Terra de quintal pura, com alguns materiais de decomposição, é substrato. Então, as pessoas ficam muito confusas. Ah, qual substrato você plantou? Então, eu vou falar o que eu coloquei aqui, ó. Aqui tem três partes de terra de quintal. Exemplo, 3 litros de terra de quintal, meio litro de humus de minhoca e 1 litro de esterco de gado. E ele ficou bem assim, ó, com substrato bem... Bem bom, né? A Eras não gosta de substrato encharcado, porque senão ela apodrece, e nem tão seco também que ela possa, né, morrer de seca. Nós vamos falando sobre isso ao longo do vídeo. Aí vou mostrar aqui para vocês o vasinho aqui, ó. Eu já coloquei um pouco de pedra brita aqui para drenar, né? Para servir de drenagem. E aqui, quanto às mudas. Olha para vocês verem o tamanho que ela tá, ó. Ela tá bem comprida, ó. Bem comprida mesmo. Eu tive que desenlaçar ela daquela madeira. E aqui, ó, você pode plantar ela desse jeito aqui que eu vou plantar, porque eu quero que ela cresça como uma samambaia. Como você pode fazer mudinhas assim. Por exemplo, são as folhinhas aqui, que eu já até cortei. Ó, ao longo do caule, ela vai criando essas raizinhas, ó. Tá vendo aqui a raizinha? Então você pode cortar assim, ó. Isso aqui, ó. Segurar assim melhor pra você ver. Isso aqui é uma mudinha. Ó, essa outra aqui é outra mudinha. Uma folhinha com a raizinha, um nozinho, já é uma mudinha. Então se você quiser pegar uma raminha e fazer um vaso bem cheio, é só pegar e recortar nozinho com a raizinha e uma folhinha e plantar só a raizinha, deixar a folhinha por cima da terra. Já é uma mudinha. Então vamos lá ao plantio da nossa eras. Então eu vou colocar aqui, ó, o substrato. Eu já falei que foi o que eu coloquei, né? Não ficou um substrato que vai ficar empaçocado e nem muito drenado. Porque a minha terra aqui já tem areia. Então eu não coloquei nem um pouquinho de areia. Só mesmo esterco e o humus de minhoca, né? E a pedrinha no fundo que é para drenar, viu, gente? Nunca plantar um vaso muito fundo, porque demora muito para secar. De repente você vê tá seco por cima, mas por baixo aqui tá molhado. Aí você vai regando e corre o risco de apodrecer aí a sua eras. Então vamos colocar mais um pouquinho. Nós vamos regar aqui, ele vai abaixar mesmo, né? Vai abaixar um pouco. Então, ó, feito isso, aqui eu vou plantar grande assim, porque eu quero que ela cresça, né, pendente. Eu já vou deixar ela pendente mesmo. Ela
gruda uma na outra, é difícil soltar. Aí, ó. Tá vendo aqui, tem um monte de raiz. Eu vou plantar ela, essa parte aqui todinha na terra, porque ela já tá acostumada na terra, essa parte aqui, certo? Vou juntar, não, vou separar essa muda aqui. É, separar aqui porque eu quero fazer meu vaso ficar cheio de todos os lados, né? Então, aqui a gente vai plantar. Ó, vou plantar essa muda aqui. Só fazer um buraquinho, colocar ela dentro. Ó, tá porque tá plantada. Eu vou pegar essa outra muda daqui. Chega mais pra cá pra vocês verem melhor, né? Senão não tá vendo nada. Aí vou pôr a outra muda nesse lado de cá. Porque aqui, gente, tem uns buraquinhos. Ó, tô tapada a raiz. Aqui tem raiz por fora, mas aqui tava no caule dela. Chega mais pra cá pra ver se vocês verem melhor. Aí, aqui eu tenho uns buraquinhos que é pra pendurar o arame. Não sei se você está dando pra ver aí, mas tem uns buraquinhos aqui que é pra passar o araminho pra pendurar. Aí, então, vou colocar essa outra aqui. Ó, do outro lado. Passar o lugar que tem raiz aqui mais grossinha. Aqui. Ó, faz um buraquinho. Coloquei terra aqui, já tá plantada. Pegou uma que caiu no chão aqui, peraí. Ó, essa outra vou colocar pra cá. Ela vai crescer igual a samambaia, vai ficar um vaso bem cheio daqui uns dias, se Deus quiser. Aí, quanto à rega, é você que vai olhar. Exemplo, você pode usar um palito de churrasco. Palito de churrasco, esse de madeira, você enfia um palito de churrasco na terra. Se ele sair úmido, é porque não precisa regar. Se ele sair seco, é porque precisa dar água para ela, certo? Mas tem um outro método também, que é o, eu falo de o dedômetro, né? O termômetro para ver a umidade da terra aqui, né? É só colocar o dedo na terra, chuchou o dedo na terra assim, ó. Se o dedo sai úmido, é porque tá molhado o suficiente, não precisa regar mais, né? Se sair seco, é porque precisa regar. Esse aqui, ó, não tem nem uma folhinha, tá vendo? Mas olha só, tem raízes. E ela tem gemas aqui. Então, eu coloco aqui por cima da terra, ó. Vendo? Com um pouquinho de terra aqui. Por cima dessas raizinhas. Ó. E ela vai pegar. Agora vamos aqui às nossas folhinhas. Primeiro vou plantar esse pedacinho aqui. Ó, esse aqui tá cheio de raizinho, tá vendo? Então vou colocar tombadinho aqui em cima, ó. E vou aterrar aqui as raizinhas dela, né? Tampar as raizinhas. Só as raizinhas. A folhinha vai ficar pra fora da terra, ó. Ó, coloco mais um pouquinho de terra aqui. Agora, essas folhinhas aqui, ó, que eu disse, mostrei para vocês no início, só tem uma raizinha, uma folhinha, vai lá, ó, planta só a raizinha dela aqui, ó. Plantou a raizinha, deixa a folhinha por fora da terra, é uma mudinha. Então, se você quiser encher bem o seu vaso de eras, vou cortar essa ponta aqui, que eu sei que ela vai brotar para trás, e vou plantar aqui, porque eu quero que ele encha bem rápido. Então, se você quiser encher seu vaso de eras, fazer ele ficar bem cheio rapidinho, é só pegar um caulezinho desse, um cipózinho desse, dividir ele em folhinhas com raizinha, cada folhinha, né, um tronquinho, um nozinho com a raizinha, uma folhinha, é uma muda. E aí, seu vaso vai ficar cheio bem rápido. Você vai ter um vaso cheio de eras, né? Rapidinho. Então, ó, ela já tá plantada aqui. Eu já falei sobre a rega. Aqui tem uma muda que estava presa na outra aqui. Vou colocar ela do lado de cá. Porque, como eu disse, eu quero ele bem cheio de todos os lados, né? E eu acho que ela vai gostar muito de ficar aqui. Porque o substrato dela realmente estava muito velho, né? Tava um substrato bem detonado. Peraí, tem uma mudinha aqui no chão, se pegar.
Ó, essa aqui, ó. Bom para vocês verem. Tá com duas folhinhas e uma raiz, ó. Mesma coisa. Coloca aqui por cima, ó. Planta só a raizinha dela. Ó. Coloca uma terrinha por cima da raizinha. E é uma nova muda de erva. Tô aterrando ela aqui, não pode. Aí, prontinho. Agora aqui é só regar. Regar e aguardar, né? Se você observar que o substrato tá ficando muito seco, tá muito seco, rega. Se enquanto tiver úmido, não joga muita água não, porque a planta vai apodrecer. Isso não vale só para eras não, vale para todas as plantas, né? Outro sim. Uma boa observação quanto à iluminação para essa planta. Iluminação ou luminosidade, né? Essas plantas variegatas, assim, de cor clara, ela gosta de bastante luz solar. Mas não é sol direto, é sol filtrado, ou sol na parte da manhã, ou sol na parte da tarde. Porque senão ela vai perder essa cor, né, variegata dela e vai ficar simplesmente verde, né? Então ela deve ficar ou meia sombra embaixo de um sombrite, né? Que no caso eu tenho um sombrite de 70%, ela fica embaixo. Ou que pega o sol do meio-dia não, Deus me livre, que pega o sol da manhã ou o sol da tarde, desculpa gente, falei errado aqui, que pega o sol da manhã ou o sol da tarde, nunca aquele sol forte e pleno, né? Agora, se você quiser colocar ela sol pleno, ela vai bem sol pleno, só que você tem que acostumar ela aos pouquinhos. Tô quebrando uma mudinha aqui, gente, porque ela já estava quebrada, então eu tirei por isso aqui. Então, você tem que acostumar ela sol aos poucos. O sol filtrado, depois o sol da tarde, o sol da manhã, e vai colocando ela no sol aos poucos até ela acostumar e ficar sol pleno. Ela vai muito bem a sol pleno, só que precisa ser ambientada, né? Tem que ambientar a planta ao sol, colocar, acostumando ela com o ambiente, né, mais ensolarado. Mas quando você vê uma planta assim, variegata, já sabe que ela gosta de um solzinho. Né? Meia sombra, ou até mesmo, como eu já disse, sol direto. E já a verdinha prefere mais um ambiente que pegue menos sol, ou menos horas de sol, né? Então aqui nossa era já está plantadinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou passar um arame nela aqui e volto para mostrar para vocês como é que ela ficou depois de penduradinha. Então agora, gente, ó, passei aqui o araminho. E olha como ela ficou, ó. Ela tá meio ralinha assim, porque eu dividi, né, em pedacinhos e plantei. Mas quando ela encher aqui, ó, já pensou quando todas essas mudinhas aqui estiverem brotando, vão encher o vaso rapidinho, né, que tem bastante mudinhas aqui. Então agora é só regar. Ó. Só colocar água normal, que nem se coloca todas as plantas. E observar quando ela tiver seca, você rega. Observou que ela tá bastante sequinha? Rega. Se tiver, observou, tá úmida ainda. Substrato tá úmido. Colocou o dedo no substrato. Tá úmida ainda? Não rega. Igual eu vou regar agora, só quando observar que tá seco de novo. E olha para esse substrato, ó. Tá vendo? Não é um substrato super drenado. Mas não é um substrato também compactado de tudo. Ó, toda planta gosta de aeração. Né? Toda planta gosta de. Opa, soltou um mudinho aqui. Então toda planta gosta de. Não gosta de terra empaçocada. Planta nenhuma gosta de terra empaçocada, né? Aí aqui também, se vocês quiserem misturar casca de ovo nesse substrato, pode misturar. Fica tranquilo. Ó, olha como ela tá bonitinha. Agora daqui uns dias eu não vejo a hora de ver ela toda cheinha aqui, ó, um monte de raizinha. Se eu colocar alguma coisa para ela lastrar, ela vai lastrar. Talvez futuramente, quando eu terminar minha área ali na frente, eu coloque ela num painel ou numa grade, né, para ela alastrar. Então é isso aí, gente, que eu queria mostrar para vocês, o replantio da nossa eras. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho!